canal. Nós estamos iniciando mais uma pescaria aqui, galera. Tardezinha. Vamos ali, ó, galera. Vamos terminar aí a noite. Estamos iniciando o vídeo aqui. Porque a noite às vezes não pode gravar, não tem equipamento para gravar. Estamos iniciando o vídeo aqui, mas assista até o final, galera. Só para vocês verem o resultado dessa pescaria aí. O peixe invadiu, galera, o rio aqui. Ainda está um pouco meio ruim de pegar, mas nós vamos mostrar uma pescaria boa para vocês. Inscreva no canal aí, galera. Tamo junto aí. Valeu, fique até o final desse vídeo. O peixe está pulando aí, galera. De vez em quando pula, a gente pulou uma lá, outra ali do outro lado. Veja pra aí, ó, o rebojão. É, o rebojão, ó, galera. O peixe está aí mesmo. De novo, vou torcer para que ela venha. Estou aí debaixo, não está brigando mais não. Vou suspender, porque eu estou assombrado, vamos ter ficado, mas ficou. Vem ela, galera, vem brigando. O peixe aqui é meio graúdo, viu, galera? Se não tiver uma atenção para puxar, lugar fundo, o peixe vem brigando, vem lá para debaixo da canoa. Lembra? O peixe aqui briga mesmo, esse negócio de vir quietinho. Não. Ó, galera. Tanta luta, hein, galera, e perder, hein? Aí fica meio ruim. Valeu, galera, pegamos aqui uma... Pegou uma medonha. Vamos esticar o fio pra lá, pra ver se... cobre mais algum. Ó, galera, os bagos tá dando aqui de baixo. O negócio é grande. Vou botar esse pau aqui, galera. Se ela acertar esse buraco, eu perco.
go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? Alô, galera do canal. Pescamos, galera. Pegamos aquela canguá, mas o peixe apareceu mesmo com força. A gente só pegamos mais uma. Vamos mostrar para vocês o final aqui. Porque quando a maré vaza, galera, o rio é fundo, corre muito. Aí não deu pra gente pescar mais. Vou mostrar o final aqui, ó. Olha o tamanho desses peixes que nós pegamos aí, galera, de tarrafa. O tamanho dessa canguá, muito bonita, muito grande. Aí merece seu like, galera. Se inscreva no canal aí, compartilhe. Ative o sininho aí, galera. E aí, tamo junto aí. Veja aí, galera, o tamanho desses peixes, ó. Olha pra aí, ó. Muito bonito, ó. Olha essa canguá aí, ó. Aí, galera, ó. Coisa linda. Valeu, galera. Aí tá o final da pescaria. Aí é a ponte, galera, que vai pra praia aí, aqui da cidade da gente. Ponte de Atalaia. Lá é a cidade, lá de cá é a praia.